Olá, boa tarde. A presidenta Dilma Rousseff visita daqui a pouco as obras da linha 4 do metrô do Rio de Janeiro, um dos principais projetos de infraestrutura e mobilidade urma, urbana do país. Essa linha vai ligar o bairro de Ipanema na, na zona sul à Barra da Tijuca na zona oeste. E o repórter João Pedro Neto está no Rio de Janeiro e tem mais informações pra gente. Olá, João, onde que você está nesse momento? Boa tarde para você. Olá, Isabela, boa tarde a você e a todos que nos assistem aqui na TV TVNBR. Eu falo aqui da ponte estaiada, essa ponte aqui atrás que está sendo construída, concluída aqui na Barra da Tijuca e vai ser o acesso por onde os trens do metrô vão passar para chegar ou sair da estação Jardim Oceânico, que é o ponto final da linha 4 do metrô aqui do Rio de Janeiro e fica aqui na Barra da Tijuca. Esse é o único trecho não subterrâneo da linha 4 do metrô. Os trens vão passar aqui por cima, vão ficar Acima da superfície, nessa linha que vai ter cerca de 16 quilômetros de extensão, seis estações e vai cruzar vários bairros da cidade, como você falou aí, é, ligando a zona oeste da cidade, partindo aqui da Barra da Tijuca até a zona sul, em Ipanema, onde o passageiro vai poder fazer a integração com as demais linhas do metrô aqui do Rio de Janeiro, ou seja, o passageiro vai pagar apenas uma passagem e vai poder utilizar todo o sistema metroviário. Da cidade. A presidenta de Rousseff ela visita daqui a pouco as obras aqui na Ponte Estaiada e também na estação Jardim Oceânico, como eu falei, o ponto final da linha 4 do metrô essa estação fica logo ali abaixo e já está em fase final de acabamento bom essa linha 4 ela vai ser importante durante os jogos olímpicos rio 2016 já que boa parte das competições vai ser realizada aqui na barra da tijuca no parque olímpico da barra mas também vai ser muito importante para a população da cidade já que segundo estimativas aí dos órgãos públicos cerca de 300 mil pessoas devem passar por essa linha Todos os dias, quando ela estiver totalmente operacional. E com essa movimentação, aproximadamente dois mil carros devem deixar de circular nas ruas por hora, no, durante o período de pico. Essas são as informações aqui, por enquanto, de momento. Isabela, a expectativa é que a presidenta Dilma Rousseff chegue a qualquer momento aqui nas obras na Barra da Tijuca e depois ela deve participar de uma reunião com representantes dos Jogos 2016, do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Essa reunião de trabalho está agendada aí por volta das 5 horas da tarde e vai acontecer na sede do Comitê Rio 2016 que fica no centro da cidade. Voltamos com você no estúdio. Certo, João Pedro Neto, com as informações ao vivo do Rio de Janeiro. Muito obrigada pelas informações. E a gente pode voltar a qualquer momento com novas informações ou com a transmissão da visita da presidenta Dilma Rousseff à linha 4 do metrô do Rio de Janeiro, as obras da linha 4. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.